Final do ano está chegando, vem aí as contratações temporárias. O comércio de Três Lagoas está otimista, né, para as vendas de final de ano. E a previsão, gente, é que cerca de 400 empregos temporários sejam gerados aqui no comércio de Três Lagoas. A expectativa para este final de ano é positiva por parte do Sindicato dos Empregados do Comércio, que vai oferecer, inclusive, cursos de qualificação profissional para quem pretende trabalhar no comércio. Esse novo que está vindo aí, né, nós estamos já nos preparando para ele. Tanto é que nós estamos fechando hoje, nós vamos, né, esse ano de 2021, nós vamos qualificar trabalhadores para entrar no mercado de trabalho, né, que vão ser contratados temporariamente e de repente até ficam na empresa, né? Então, os dois sindicatos, né, o Sindicato dos Empregados no Comércio e o Sindicato de Varejo, né, em parceria com outras instituições, né, a gente vem treinando, né, mão de obra para o comércio, que é uma expectativa até para motivar esse pessoal, né, a ir atrás de uma oportunidade. Ainda de acordo com o presidente do Sindicato dos Empregados do Comércio, Eurides de Freitas, a qualificação deve começar nos próximos dias e mais de 200 pessoas devem ser qualificadas. Vamos tentar iniciar esse mês. Eu acredito aí que umas 200 pessoas ou até mais um pouco, né? Vai depender das parcerias que nós fecharmos. Mas eu acredito que a gente vai conseguir qualificar um número grande, né, de pessoas. O ano passado a gente não conseguiu, né, por causa da pandemia, mas esse ano nós acreditamos que a gente vai conseguir dar uma ajuda para essas pessoas, para que elas tenham mais oportunidade no mercado de trabalho com o curso de qualificação profissional. Acredita que esse é o grande desafio do comércio, ter pessoas qualificadas, ou Eurides? É, porque o comércio, Ana, as pessoas acham que para entrar no comércio tem que ser uma pessoa qualquer. E, infelizmente, não é isso, né? O comércio cada vez, né, fica mais exigente, o consumidor mais exigente. Nós estamos na era da informática. Então, as pessoas que não estão acompanhando online, que não estão acompanhando o digital, eles vão ficando para trás, né? Mas também não podemos esquecer, né, da motivação daqueles grandes vendedores, que nós temos exemplo de vendedores em Três Lagoas que de repente já estão com a idade, já estão aposentados e continuam trabalhando, né, na mesma empresa há 47 anos, 48 anos. Então, o que a gente percebe, né, quando a gente procura conversar com uma colega dessa, o que ela passa é o seguinte: ela fala assim, Eurides, cada dia é um novo dia para mim. E cada dia eu vivo ele como se fosse o último. Então, o que a gente espera, né, é que o jovem também entre nessa, que ele acredite nele, acredite na cidade, acredite no comércio, acredite no Brasil, né? Então, uma coisa que nós estamos fazendo é despertar essa motivação para as pessoas entrarem no mercado de trabalho motivadas. O comércio de Três Lagoas tem cerca de 2 mil trabalhadores e a expectativa do Sindicato dos Empregados do Comércio é que sejam contratados cerca de 400 trabalhadores temporários nesta época do ano, esta que é considerada uma das melhores épocas para a venda do comércio. A época que o comércio mais vende, né, a primeira data é o Natal, né, o segundo é o Dia das Mães. Então nós acompanhamos isso bem de perto. E assim, nós como sindicato, apesar de o sindicato ter ficado numa situação difícil, nós não podemos deixar de acreditar no trabalhador, acreditar no empresário, acreditar em Três Lagoas e acreditar no Brasil. Hoje, quantos funcionários tem o comércio de Três Lagoas e qual que é o salário do comércio, Eurides? O salário do comércio hoje é 1.260 e nós acreditamos aí, Ana, que tinham criado muitos sindicatos, né? E a gente acredita aí que mais ou menos aí uns